Salve, salve, rapaziada! Corta. Não é assim. É assim. E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Rapaziada, hoje o motovlog foi uma onda. Então, vocês vão ficar com o vídeo. Eu não vou falar como é que vai ser, porque pra deixar a ansiedade vocês assistirem até o final. Assiste até o final pra vocês verem o que vai acontecer. Rapaziada, não esquece de se inscrever e deixar o like, beleza? E valeu! Mais um motovlog aqui, rapaziada. Tranquilo com vocês, rapaziada. Motovlog estão agora aqui no Juazeiro tá 2h48, rapaziada. Vamos ver o que nós encontramos aí nesse motovlog de hoje. Dá um tirozão aí, rapaziada, pra ver quem vai colocar pra nós. Olha, rapaziada, que vocês vão lá, os caras dão aquela puxadinha de tiro.
Tá, um grande alô, um grande abraço aí para Gessinho Mil Grau. Um grande abraço, Deus te abençoe, tem muita saúde e prosperidade, meu filho, tudo bom que você deseja, né? Segue ele no Instagram. Aí, no Instagram aí, siga, tá bom? E no YouTube E também. no YouTube também, arrocha o nó aí, valeu, Santo Paz a todos vocês, tudo de bom. Valeu. Agora eu vou pedir uma ajudinha, um santinho aqui, para o santo me ajudar, vou tomar um caldo de mocotó. Com o caldo de mocotó, a 3 lapadinhas. Ei, as 3 lampadinhas, R$60 dá. 60 real. Manda o sol vir aí, Cícero. Manda o sol vir aí, Cícero. Manda o sol vir, Cícero. Cícero do Grau. É bola só de boa, dormindo em casa. Tá chovendo ainda? É viado. Tá. Tá. Valeu. Não. Hã? Sei não, eu vou ver. Valeu. Sim, é Arnold de 1000 graus aqui, ó. Arnold de 1000 graus. Hã? Tá lá. Não botei de empina não. Só botei a tentativa, mas eu empino, né? Só botei só pra avistamento, tá ligado? Eu não posso dizer que eu posso empinar logo de uma vez não. Se eu botar aí os caras já vê. Vou botar só, quando eu tentei, só pra avistar. Hã? Já caí. Gravei, tá gravado, olha lá pra tu ver. Hã? É. Beleza, eu vou gravar. Tu olha lá o último motovlog lá. Tem eu lá e eu quase caio nesse motovlog. Valeu! Aí, Titi, vocês veem? Os caras são morros aqui, aqui é assim, Titi, ó. Motovlog aqui é de jeitão, rapaziada. Eita, nada.
Fala galera, e aí, rapaziada, gostaram do vídeo? Então vou deixar um desafio pra vocês. Se esse vídeo bater 100 likes, não, 100 likes vai ser muito, 100 likes eu já pedi no outro. Então se esse vídeo bater 80 likes, eu lanço outro motovlog mais massa. Eu volto lá no Beato e volto nos meninos lá e vou fazer outro mais massa ainda, beleza? Então valeu, não esquece de se inscrever no meu canal, deixar o like, comentar e compartilhar. E outra, não esquece de passar lá no meu Insta, eu vou deixar ela aqui, beleza? E vocês seguem nós lá. Valeu, rapaziada!